Salve nação, e a polêmica com o Gabigol, hein? Nesse sábado teve protesto da torcida do Flamengo pra cima de Gabigol e polêmica dentro do Flamengo. O Flamengo fez o Gabigol de novo ser o Gabigol. Pô, tem uma imagem. Primeira imagem do clube, a sua imagem a zelar. Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar toda essa treta com todos os detalhes. Nesse sábado, a torcida do Flamengo meteu louco e protestou contra Gabigol. Mas antes de ver, se liga só no que o Romário disse sobre toda a polêmica com Gabigol. Se liga aí, ó. Na verdade, a pergunta é relacionada ao Gabigol, né? Cara, isso aí é muito complexo. Eu, particularmente, nunca vesti. Eu acho que eu conheço pouco o Gabigol. A gente teve algumas vezes juntos, mas tenho um respeito por ele muito grande. O que eu posso afirmar a vocês é que esse gesto não foi de respeito ao Flamengo. Claro que vou me colocar no lugar do presidente do Flamengo. O Gabigol está numa América e vende uma camisa, veste uma camisa de um time que está querendo contratá-lo. Alguma punição, com certeza ele terá. Mas eu, por outro lado, eu tenho certeza que ele não fez, nem vai fazer por desrespeito ao Flamengo, porque o Flamengo é muito maior do que tudo. O Flamengo fez o Gabigol de novo ser o Gabigol. Então, assim, pelo pouco que eu conheço, pelos amigos em comum, ele tem um respeito acima da média para o Flamengo. E parabéns pela atitude da diretoria em ter multado e até mesmo ter tirado a camisa número 10 dele. Os torcedores do Flamengo protestaram contra Gabigol após o atacante vestir a camisa do Corinthians. Acabou a idolatria, acabou a fanfarronagem. Como um homem que errou, pede para ir embora, porque no Flamengo, sendo verdade o que estão divulgando, no Flamengo, você, Gabigol, não joga nunca mais. Nunca mais. Porque quem fala aqui é Anderson Macula. 31 anos de arquibancada. Várias gerações passaram pela nossa arquibancada, vários jogadores, e ninguém nunca faltou com respeito do jeito que você faltou. Então tu é ingrato pra caralho, irmão. Tu é muito ingrato, não é pouco não. Tu é muito ingrato, não é pouco não. Porque a nação que te enalteceu, quem era Gabigol antes do Flamengo? Vamos lá. Quem era Gabigol antes do Flamengo? Passagem pelo Santos, passagem pela Inter, porcamente. E chegou no Rio de Janeiro e a nação rubro-negra te fez o jogador predestinado que você sempre se divulgou ser. Então, irmão, tu é ingrato pra caralho, não é pouco não. Então, sem mais delonga, pede pra ralar, irmão, que aqui tu não joga mais. Pô. O dirigente Marcos Braz falou sobre os detalhes da punição pra cima do Gabigol. Agora é que vocês estão tratando internamente como um assunto do Gabigol, né, com a foto vazada, como um assunto encerrado. Como que é a postura do Flamengo a partir de agora? É exatamente isso, o assunto encerrado. Ontem a gente fez as comunicações que deveria fazer pro atleta. O atleta, lógico, ficou chateado,
mas entendeu, uma conversa de quase 40 minutos entre eu e ele, e que claro que vai ficar entre eu e ele. Eu quero te perguntar como é que o Flamengo viu essa situação? Sei que vocês estão tratando como encerrado, mas como é que foi esse bastidor dos últimos dois dias? Não, é o que eu falei, a gente avaliou a situação, e a gente tomou as decisões em função de nossos entendimentos. Eu acho que falar qualquer coisa agora, depois do assunto já comunicado ao atleta, é muito ruim. Aqui o assunto está transitado e julgado. Acabou, a gente, agora é vida que segue, a gente tem uma competição enorme pela frente. A gente precisa do atleta, um atleta importante, um atleta que tem uma carreira que fala por si próprio em relação aos títulos que ele ganhou aqui. Enfim, então agora é vida que segue e vamos em frente. Isso atrapalhou um pouquinho o pensamento que vocês tinham em relação à renovação de contrato com o Gabigol ou não? Como é que está esse assunto? Não, esse assunto estava parado, continua parado. Muitos dizem que o zagueiro Léo Pereira postou uma indireta ao atacante em sua rede social. E alguns torcedores estão relembrando a fala de Gerson para criticar a atitude de Gabriel. Coração, e tu, pô, é o capitão do teu time de coração, tem noção? Eu, pô, fiquei pensando assim, né, muitas das vezes como o cara tá ali, só vive o futebol, então tu vai jogando assim, tu não tem às vezes a dimensão do tamanho do que é, mas parei pra pensar assim, pra mim, pô, é um privilégio, sabe, pô, primeiro, jogo no meu país, realizei meu sonho de menino, jogar no meu time de coração. E agora eu tenho a oportunidade de usar uma braçadeira que tantos outros jogadores já usaram. É uma responsabilidade grande, mas prazerosa, sabe? Tu sabe que quando você bota uma braçadeira de capitão, você, pô, tem uma imagem, primeira imagem do clube, a sua imagem a zelar. Então muitas das coisas que tu faz, tu tem que pensar muitas das vezes, seja fora ou dentro de campo. Pra mim é uma honra. Uma honra, primeiro, pô, jogar no meu time do coração, realizar não só meu sonho, como dos meus familiares, amigos. E aí, nação, que polêmica, hein? Era só um jogo de basquete do Flamengo, mas a torcida não poupou o Gabigol, não. Vai ser difícil a vida do ex-camisa 10 do Brunegro, hein? Bora botar fogo na discussão. Eu quero muito saber da tua opinião. Pra vocês, é inadmissível a atitude do Gabigol? Ou tem gente que acha que não foi tão grave assim? Eu quero muito saber da tua opinião. E sobre o futuro do Gabigol no Flamengo? Vocês acham que a diretoria do Flamengo teria que manter o Gabigol ou então teria que afastar, vender ou emprestar o cara de vez? Bora botar fogo na discussão. Quero muito saber da tua opinião através dos comentários aqui embaixo desse vídeo. Mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, ativar o sininho e deixar bastante like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!